hoje a gente vai fazer um vídeo super legal e estamos aqui com vários palitos. Agora deixa eu dar um oi. Oi, gente! Sim. Por que estamos com vários palitos aqui, olha, pai? Olha. Eu fazer uma novidade, mais ou menos, que é um outro tipo de vídeo aqui no canal. Vamos fazer a nossa casa com palitos, gente. Vamos fazer uma casa de palito. Aí eu falei, menina, vamos fazer a nossa casa, né? É. Vamos fazer uma casa qualquer, vamos fazer a nossa. Mas aí você já pode deixar sugestões pra gente, né? O que a gente pode fazer com esses palitos, porque são muitos. O que, que a gente pode fazer com palito? Vai ser meio também um desafio, porque a gente não sabe se vai dar certo, a gente viu, eu, né? Eu nunca fiz casa de palito. Comprei nem muito palito, não sei porque compra por peso, então a gente não sabe quantos tem. É. Não dá pra ter noção. Mas antes de começar o vídeo, vai deixar um like. Inscreva aqui embaixo no canal se você ainda não for inscrito. Mas escreve, né? Mesmo, aperta aí e aperta no sininho, né? Não custa nada, gente. É, só você ter uma conta bem fácil de fazer e se inscrever aqui nesse botão vermelho se você ainda não for inscrito. E é isso, eu vou ajudar a Milena a fazer porque a gente vai usar cola quente. Sim, tesoura e não criança pode, não criança pode, não porque pode. É quente, tá, então, gente? Eu vou deixar essa parte da Milena cola quente. Vai ajeitando aqui pra mim e eu vou colando. E da tesoura também, da né? Da tesoura também. Então, eu vou ajudando aqui ele. Vamos lá? Vamos começar a fazer. Vamos começar. A gente vai ter que fazer a parte, o piso. Vamos fazer o piso todo, nosso terreno. E depois a gente vai subir da casa. Será que vai dar? Vamos lá, gente. É, vamos botar o vídeo acelerando agora. Primeira parte, que seria o piso, e agora a gente vai levantar a casa. Vamos fazer a casa. Vamos lá. A parte agora demorou muito. Muito, estamos aqui acho que quase 2 horas para fazer isso. Ficou assim. Aqui, ó, vou pegar para vocês aqui, ó. Tá vendo? Aqui é a nossa casa, a parte de baixo. Aqui a gente tem a janela, aqui de fora, aqui é a entrada da cozinha. Cozinha, sala e o banheirinho. É, tem banheiro. E aqui tem a escada, que é a nossa casa de 2 andares. Só que o que vai acontecer? A gente não tem palito suficiente para fazer o 2º andar. Então vamos fazer um telhadinho aqui. E vamos fazer a piscina da gente também, que a gente tem aqui no quintal. Tá ok? Mas aqui é a nossa casa e o 2º andar, que fica 2 quartos. E mais um banheiro lá em cima também. Tem um banheiro embaixo, em cima, e aqui leva a escadinha, tá, gente? Então vamos fechar com o telhado. Vai ficar legal. Agora a gente terminou, fizemos o telhado, ó. Olha só, nosso telhadinho. Lindo. E agora a gente vai fazer a piscina. Vamos fazer já uma temos piscininha. Uma moradora, gente. Gente, tá tendo muito fogos aqui que o Flamengo perdeu o campeonato. Esse vídeo vai pro ar amanhã. Hoje, no caso, Flamengo, quarta-feira, o Flamengo perdeu o campeonato. Aí o pessoal tá soltando fome. Agora a gente vai fazer a piscina. E pra água da piscina a gente vai usar isso aqui, né, Thay? Essa massinha. Que é meio uma massinha que a gente recebeu da China. Ela é bem legal, a gente vai usar como água da piscina. Ah, vou fazer a piscina assim, tá bom? Desse tamanho. Tá. Vou fazer assim. Tá, ó, tá bom. Nossa piscina não é tão grande, né? Vamos lá.
pronta, ficou meio rasa. Ficou rasinha. A Jurema, essa é a Jurema, galera, deixa eu apresentar ela. Ela botou até um shortinho que combina, né? Ela está adorando a piscina. Ficou meio rasa, mas tá bom. Então, essa é a casa. Ficou linda. E, gente, vocês querem vídeo? Coloca aqui nos comentários pintando ela. O que você acha? Eu acho que ficaria lindo, né? A gente podia botar um verdinho, né? É, tá igual aqui. Então foi isso, espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, deixa o like. Já aqui embaixo que se você ainda não for inscrito. Coloca sugestões do que a gente pode fazer com a Lisa. Sim. Coloca aí embaixo aí, escreve aí. Beijos e tchau! É.